E já estamos aqui, meus amigos, na preparação da fogueira de São João, viu? Meu marido tá ali jogando a lenha pro lado de cá e eu vou carregar. Chama, vem. E a fogueira vai ser aqui, gente, em frente à casa, né? Que a gente sempre costuma fazer a fogueira de São João no portão da frente de casa. E olha só, gente. Vou colocar aqui. Eita, pau pesado. Esse é pesado, hein? Vou colocar aqui depois meu marido organiza. Bora, embora. E a melhor época do ano, gente, é a do São João. Eu adoro, viu? Vai ter milho qual pra nós assar hoje na fogueira? Sim, tem, viu? Ele encomendou o milho, gente. O tio dele, que tem a roça, né? Encomendou o milho pra gente assar hoje aqui na fogueira. E é isso aí. Chama!